queridos amigos, irmãs, senhoras e senhores, boa noite para todos. Que Jesus possa nos abençoar, que a nossa noite possa ser rica de oportunidades para todos nós. Para nós é um motivo de muita alegria estar de volta para fazer o estudo do Livro dos Espíritos, que é o fundamento da doutrina espírita, é a base do nosso estudo aqui nas sextas-feiras. E nós temos trabalhado com tanto carinho aí já há algum tempo, né? O Livro dos Espíritos, que foi editado em Paris, 18 de abril de 1857, ele é dividido em quatro partes e nós estamos trabalhando especificamente na segunda parte do livro, no capítulo 4, não é isso? Intitulado Pluralidade das Existências. Muito bem, dona Nilza. E nós estamos trabalhando no tópico parentesco e filiação. Nós vamos hoje trabalhar as questões 205A e 206. Como nós tivemos um problema técnico, eu acabei não saudando os nossos irmãos que estão nos acompanhando à distância. Não é? Que o nosso trabalho possa ter a participação de todos, inclusive os nossos companheiros que estão na sala falando Espiritismo na Rede Amigo. Que eles possam enviar as perguntas e, como nós aqui, vamos também desenvolvendo as nossas perguntas e as nossas participações. À medida do possível, a gente vai tentando atender a todos. Na semana passada, nós trabalhamos a questão 205. Eu vou reler a pergunta e vamos já entrando no comentário da resposta, não é? Para a gente adentrar já na leitura da pergunta 205. A. Kardec formula assim a pergunta 205. Na opinião de certas pessoas, a doutrina da reencarnação parece destruir os laços de família ao fazê-los recuar a existências anteriores. Então, aqui é um posicionamento, vocês estão lembrados? Aliás, não é uma pergunta, é um comentário de Kardec, que os Espíritos vão trazer o comentário, definindo que, na realidade, se existem pessoas que julgam que a doutrina da reencarnação parece destruir os laços de família, por nos fazer recuar as existências anteriores, os Espíritos afirmam que está errado. Que, pelo contrário, que a reencarnação amplia os laços de família, não os destrói. Então vamos ler a resposta, né? Baseando-se o parentesco em afeições anteriores, os laços que unem os membros de uma mesma família são menos precários. A doutrina da reencarnação aumenta os deveres da fraternidade, pois no vosso vizinho ou no vosso empregado pode encontrar-se um espírito que esteve ligado a vós por laços consanguíneos. Então, relembrando, abaixa um pouquinho, por favor. Existe a parentela corporal e a parentela espiritual. Na parentela corporal, ou seja, a parentela, a família pelos laços de sangue, nós temos espíritos que já são profundamente vinculados aos nossos espíritos, né? Face a relações, a afetividade desenvolvida em existências anteriores. Por um outro lado, existem aqueles corações que nós estamos, vamos dizer assim, implementando, trabalhando para que esses laços possam se tornar mais efetivos. Não é isso? Então, na realidade, essa oportunidade da família é uma bênção divina, de sorte a nos auxiliar sempre com o objetivo de nos integralizarmos, de nos socializarmos.
de uma forma mais dinâmica com aqueles que nós já temos afinidades, como também nos ajustar com aqueles que, vamos dizer assim, temos mais dificuldades. Ou aqueles espíritos que, vamos dizer assim, que podemos estar tendo as primeiras oportunidades de nos relacionarmos. Deu aí? Quando termina, quando cessa esse processo dessa convivência familiar, o espírito, ao voltar para o mundo espiritual e programar um retorno para a próxima existência, ele pode voltar com aquele grupo, né? Ele pode voltar com alguns daquele grupo que fez parte desta última existência, como também ele pode estar se vinculando a outros corações que faziam parte de outros agrupamentos. Então, na realidade, nós vivemos experiências fora ou além, não é fora, né? Além destas experiências que estamos vivendo nesse agrupamento da atualidade, na realidade, não está destruindo esta oportunidade ou esse projeto dessa família. Pelo contrário, nós estamos nos candidatando a abraçar, vamos dizer assim, responsabilidades mais ampliadas a partir do momento que vamos nos relacionar com outras pessoas. Porque, diga-se de passagem, a família deve ser tratada como uma família universal, não é? Jesus nos mostra isso com muita clareza. Por exemplo, naquele momento em que ele está à festa, a bodas, e que a sua mãe e seus irmãos, que alguns autores defendem que são até seus primos, que chegam à festa, na porta da festa, e chamam Jesus, que participava da festa, ele, naquele momento, recebe o aviso por parte de um serviçal, que diz assim: sua mãe e seus irmãos estão te chamando lá fora. Aí o que, que ele responde dizendo para o servo? Olhando para aqueles que estavam com ele à mesa: quem é minha mãe e quem são meus irmãos, a não ser aqueles que fazem a vontade de meu pai? Essa passagem, assim, comentando-a rapidamente, ele não estava naquele instante desconsiderando Maria e os seus irmãos, mas ele estava dizendo que, na realidade, a nossa parentela, né, os nossos vínculos, eles se tornam pungentes a partir do momento em que nós estamos realizando o grande compromisso nosso naquele contexto de vida. Então, no caso dele, que era Jesus, o governador espiritual do planeta, ele quer também dizer que aqueles que estão realizando a obra do bem, estes efetivamente estão se vinculando à parentela com ele. Diferentemente daqueles que estão abrindo mão da realização do bem. Deu aí, Clóvis? Então, esse é o ponto. Então, quando nós estamos na dinâmica do progresso, tentando promover ações que auxiliam, que facilitam, que fraternizam, que alimentam, aqueles que procuram sintonizar nesse diapasão, passamos a fazer parte de uma mesma família, por ideal. Por ideal. E quanto mais investirmos nesse ideal, vamos criando laços de afinidade, ou veículo da afinidade. Explica melhor. O que nós viemos fazer na FEAC? Eu gosto dessa pergunta. Na sexta-feira, à noite, viemos aqui para estudar a doutrina espírita, não é isso? Viemos aqui para refletirmos sobre a vida. Viemos aqui para fazer uma tarefa no bem. Nós estamos, nesse intercâmbio, nessa convivência, apoiados no ideal que está nos norteando, nós estamos criando laços de afinidade. Entendeu?
Nós estamos estabelecendo a sintonia do bem, nós estamos como que nos aproximando. Terminada a reunião, o que, que acontece, Efigênia? Nós saímos daqui e vamos voltar para os nossos grupos de atuação. Não é assim? Família, por exemplo. Então, no momento em que eu venho aqui, eu estou deixando a família lá, a parentela lá, para abraçar uma outra parentela aqui. Só que aqui, o processo aqui, os vínculos aqui são tênues. Vamos dizer assim, nós estamos começando esse procedimento agora, para não dizer que nós estamos tentando reativar o que nós deixamos para trás. Porque ninguém aqui está aqui por acaso, e nós que trabalhamos aqui, por exemplo, na Casa Espírita, somos amigos de outras eras. Você tem dúvida disso, Cláudio? E é a amizade que sustenta o trabalho. Entendeu? Mas aqui está tudo tranquilo. Aqui está tudo bem. Aqui funciona como um oásis. Nós viemos aqui beber na fonte, para depois voltar para o outro núcleo. Não é verdade? O outro núcleo das nossas responsabilidades. Daqui a pouco nós vamos deixar esse núcleo das nossas responsabilidades para abraçar outros. Então, enfim, é um processo dinâmico e perene, que não, ou seja, não destrói esses laços. Pelo contrário, eles vão nos fortalecendo. É isso, Cida. Você quer participar enquanto eu bebo um pouquinho de água? É isso mesmo. Acho que a gente, o mais importante aí, essa mensagem com relação ao parentesco, né? A gente tem que repensar bem isso, porque nós ainda somos muito, temos uma mente muito presa nessas questões sanguíneas, apenas. Sem instituir o valor da gente viver, da importância de estarmos encarnados numa família sanguínea, nós não podemos esquecer da importância também da nossa família espiritual, né, que nos ajuda a sustentar a nossa caminhada. E aí, dentro dessa sua abordagem, a gente vê no contexto da sociedade aqueles que se engaiolam no próprio núcleo familiar. Uma coisa bem egoísta, né? Tá ali na prole, na tara, né? Naquele mecanismo de raça e fecha possibilidades. É o ciclo fechado. Isso é muito característica nossa, que trazemos experiências lá do povo hebreu. Né? Nós constituímos aquele clã, né? Os brimos, né? E para entrar ali é difícil. A panela. Aqui no Brasil a gente chama de panelinha. Devemos abrir o olho. Não é? É isso, dona Mirtes? É tão bonito quando a gente começa a abrir a porta da família para o vizinho. Não é mesmo? Ô, dona Maria, me dá um pouquinho de açúcar aí. Não é? Lá atrás a gente tinha essa oportunidade. Aí eu estou me recordando aqui, por exemplo, eu moro num prédio, né? Que é um prédio pequeno, de poucos andares, poucos apartamentos, tem vizinho que eu não vejo, ou encontro com ele por acaso, né, entre aspas, no corredor, sei lá, uma, duas vezes no ano. E ele está assim, dividindo parede conosco. Entenderam? Pra vocês verem o mundo que a gente está vivendo hoje. Aonde a busca frenética do trabalho, dos atendimentos tecnológicos, materiais, enfim, a necessidade de estar ocupando a mente, de atividades intensas, nós vamos nos perdendo no emaranhado desse mecanismo e perdendo e deixando de alimentar o lado espiritual nosso, que só o é pelo contato, pelo olhar, pelo tato, pelo cheiro, pelo convívio, né? Então, nós não podemos nos fechar nem dentro do nosso clã fechado familiar, como também não podemos fechar a possibilidade de intercambiar com outros seres. Uma atividade na Casa Espírita, ela é extremamente socializante. Você vê as crianças, nós trazemos as crianças para a evangelização, né? As crianças estão se socializando. Muitas vezes não é nem tanto pelo conteúdo que a evangelização oferece, como aulinha, que é o mais importante para a criança. Não é? Ela está ali na aula prática,
da importância de tirar a mágoa. Aí o evangelizador trabalha de uma forma lúdica e, ao mesmo tempo, ela ali na sala com o amiguinho ali, ela pode estar tendo a oportunidade de estar revendo algum conteúdo que ela está vivendo lá na escola de onde ela veio, a escola tradicional do mundo. Nós aqui viemos fazer a tarefa. Qual que é o grande desafio da tarefa? A gente chegar aqui, trabalhar em nível de disciplina, mas ao mesmo tempo aprender a olhar para o outro de uma forma aberta, sem preconceito. Não é? A gente está na casa espírita desenvolvendo o que nós precisamos de trabalhar lá fora também, que é olhar para as pessoas sem condenação, sem disputar espaço. A tarefa cristã faculta tudo isso para nós. Não é? Porque nós não viemos aqui para a tarefa cristã para se mostrar, para disputar, para falar que é mais inteligente. Não tem nada disso aqui. Porque se alguém estivesse buscando isso na tarefa cristã, ele não está entendendo o que é cristianismo. Para que nós estejamos no desafio da vida, operacionalizando com o coração mais aberto, de uma forma mais, vamos dizer assim, vivendo uma entrega mais despojada, se eu posso assim dizer. E agora, para o outro lado também, você não pode abrir as porteiras para entrar qualquer um no processo. Né, dona Mirtes? Agora eu vou trabalhar o outro lado da moeda, porque tem gente também que não tem cancela lá na família dele, não. Entra qualquer um. Afinal de contas, nós reencarnamos em Minas Gerais. Em Minas Gerais, não é porque nós somos privilegiados, não. Nós reencarnamos aqui para aprender que o bom mineiro, vou lembrar do Chico Xavier agora, o bom mineiro toma sopa pela beirada. Lá na roça, você fala pela berola. Né? Porque se você for na sopa, tomar lá no meio, o que vai acontecer, Andréia? Hã? Queima. E agora eu vou até completar, queima a língua. E quando eu falo queima a língua, tem um outro sentido. Vai devagar, vai com prudência. E até cuidado com a língua, né? Porque numa relação familiar, nós temos que ter muita prudência. Porque você costuma dizer uma coisa para um aqui, o outro vai dizer para o outro, e o negócio vai tomando o corpo, e daqui a pouco complica tudo. Não é verdade? Não sei por que eu falei isso não. Vai aí, fica para refletir. A pergunta 205A vem dizer assim: no entanto, essa doutrina diminui a importância que alguns atribuem à sua genealogia, visto que cada um pode ter tido um pai, não, tido por pai um espírito que haja pertencido a outra raça, ou que tenha vivido em condição muito diversa. Não é, é outro comentário de Kardec, não é pergunta. Aí vem o comentário. É verdade, mas essa importância se baseia no orgulho. Valorizar a árvore genealógica com uma visão humana, a base é o orgulho. O que a maioria das pessoas venera em seus antepassados são os títulos, a posição, a fortuna. Isso é visão humana. Né? Visão humana, a gente fica muito feliz quando foi neto do presidente, né? Sobrinho do general, né? Quando herdamos fortunas. Né? Ah, minha família é família de nobre. Família não tem plebeu, não. Né? Então, os espíritos estão trabalhando que esta é a visão mundana. Um que se envergonharia de ter como ascendente honrado sapateiro, se gabaria de descender de um nobre devasso. Mas digam ou façam o que quiserem, não impedirão que as coisas sejam como são,
pois Deus não regulou as leis da natureza segundo a vontade deles. Como é que deve ser essa visão? A visão nossa com relação aos antepassados, trazendo o Evangelho para dentro dessa análise. Porque os Espíritos estão nos ensinando aqui que na Terra nós nos vangloriamos pelos títulos, pela posição, pela fortuna, que é perecível. Por se vangloriar nesses termos, tem validade ficarmos cultuando a árvore genealógica? O que vocês acham? Hein, Efigênia? Hoje você não falou nada. Honrar a família. Isso nós aprendemos com Moisés. Honrar o vosso pai, não é isso? A vossa mãe. Então, honrar é respeitar. É cuidar. É nobre honrar a família, não é isso? Agora, devemos, pelo menos assim eu depreendo nesse estudo, que nós devemos procurar honrar as raízes para tirarmos, para buscarmos aprendizado que tem a ver com o nosso progresso espiritual. Semana, quarta-feira, só estava aqui. Dona Nilza, só está andando meio falhando, hein? Estou brincando com ela. Dona Mirta estava? Estava, Dona Nilza estava. Pois é. Dona Mirta está tomando conta se a senhora está vindo à reunião. Mas vamos voltar. Nós trabalhamos quarta-feira um pouquinho desse aspecto. Lembra, Dona Mirtes? Porque nós estávamos trabalhando a passagem de Jesus voltando em Nazaré. Efigênia estava aí. E aí a gente fez aqui uma reflexão sobre a importância de voltar no tempo, voltar às nossas origens. Isso é muito importante para nós. Mas não é nesse sentido de ficar enamorado com os títulos, a posição e os bens, ou seja, as questões transitórias. Mas estudarmos, valorizarmos a nossa história familiar, porque ela tem muito a nos dizer. Foi essa reflexão que nós trabalhamos, não é, Virgínia? E é importante, em vários sentidos, mas nós podemos elencar aqui, por exemplo, aqueles aspectos que fazem parte do nosso caráter, que fazem parte da nossa personalidade num sentido positivo. Né? Porque todas as famílias têm as suas tônicas. Isso é um aspecto que a gente gosta bastante de repetir. A família tem uma tônica. Seja a tônica profissional, seja a tônica de comportamento, seja quem for. As famílias, elas têm uma identidade, não tem, Andréia? Oh, aquela família lá, o pessoal alegre. Aquela família lá, o pessoal religioso. O pessoal trabalhador, o pessoal operário, não é? Magistrados, e aí vai. Pessoas honradas, pessoas prestativas. Não é assim? Como também tem os aspectos negativos que não precisa daqui a gente repetir, porque a gente sabe meio de cor e sortear. Porque quando começa a fazer essa reflexão, a gente vai logo lá para o nosso endereço, né? Aí a gente lembra das coisas assim com a facilidade. Mas não é só por isso. Aqueles momentos importantes que nós vivemos entre família, em outros tempos, em outros períodos. Porque também as famílias vivem ciclos. Como ciclo nós vivemos na nossa encarnação. Nós temos vários ciclos. Seja ciclos cronológicos, como ciclos de aprendizado. Tem determinado momento da sua vida que você está naquele ponto assim, de muito investimento, de muito suor, de muita lágrima. Tem outro momento que está num instante de mais reflexão. Tem outro instante da sua vida que é de mais alegria. Tem outros instantes da sua vida que é de mais provas. Tem os processos obsessivos. Qual de nós que não vivemos? Não é? Processos obsessivos. Ou seja,
influências perniciosas que encontram guarida na nossa intimidade, porque nós abrimos as portas. Não é isso? Como a mulher tem aquela que vive o período da gravidez, não é? Não são vários ciclos dentro da gestação? É tão bonito isso. Então, é importante que a gente possa voltar um pouco na nossa história. Porque, de repente, nós estamos meio árido. Aí está precisando de voltar aqueles aspectos que nós trazemos da nossa história, de alegria. Não é? Nós estamos, de repente, vivendo algum processo depressivo. De repente, a vida pode estar um pouco sem sentido. Vamos voltar um pouquinho na nossa história. Por quê? Nós podemos encontrar pontos importantes que venham nos auxiliar para vencermos as limitações, como também podemos buscar no nosso histórico explicações para os nossos dramas atuais. E se tu recebe a informação, esta objetiva auxiliar para que você tome as medidas, sejam elas profiláticas, para resolver ou para trabalhar de forma a enfrentar, olho no olho, o desafio. Então, são pontos. Não é? Então, os médicos não trabalham muito com os nossos ascendentes para diagnosticar doenças? Não é? Olha, aquela família ali tem um histórico de determinadas doenças. Não é? Aí as pessoas passam a tomar mais cuidado naquele âmbito, não é assim? Então pode ser, nós podemos estar vivendo problemas psicológicos que tem muito a ver com o nosso histórico familiar. Agora, não é porque nós herdamos dos nossos antepassados as doenças psicológicas ou espirituais. Doenças físicas nós podemos herdar desde que nós tenhamos na nossa estrutura psíquica, no nosso perispírito, fragilidades naquela área. Porque o teu pai teve câncer, não significa que tu vai ter câncer se você não tiver câncer ou aquela disfunção, aquela anomalia, aquela propensão no seu código genético espiritual, se eu posso assim dizer. Ok? Se você não tiver que passar por esse processo, tu não vai passar. Tá? Mas eu... Ou seja, nós não herdamos a psicologia dos nossos antepassados. Nós não herdamos parcelas dos nossos pais. Mas existem, como existem tônicas e os grupos, os espíritos se reúnem em grupo por identidades também, nós podemos encontrar valores transcendentes que possam nos auxiliar nesse mecanismo desafiador da vida. É isso, seu Crovis. O que tu tá pensando aí? Quer trazer alguma ideia? Enviar com saber que não tem essa condição de ter que assumir. Só que o pai teve câncer, você vai ficar. Exatamente. É complexo. As pessoas sabem disso, porque as pessoas vivem doenças que o outro teve, porque aí ele teve, eu tive. Eu vou ter. E costuma até alimentar isso psicologicamente. Não é? Passa, pode até atrair. Você não tem a dúvida disso, com certeza. Nós queríamos saber se tem alguma participação. Ah, tá. Daqui a pouco você sinaliza pra gente. Eu queria chegar na 206. Eu não tô correndo, tá, gente? Vocês nos conhecem. Mas é porque os assuntos eles estão bem interligados. Porque, diga-se de passagem, quem coordenou, quem codificou o livro é um pedagogo de ponta, senhor Allan Kardec. Tão desconhecido no meio espírita. Vamos lá. Do fato de não haver filiação entre os espíritos dos descendentes de uma mesma família, seguir-se-á que o culto dos antepassados seja uma coisa ridícula? Explica a pergunta. Você pegou ela, Cida? É um pouco nessa linha do que você falou aí no finalzinho, né? Se não há relação, se a nossa herança é espiritual, se o espírito é individual, e se não há essa transmissão de caracteres,
Aí ele questiona, então é ridículo eu ter o respeito devido que eu devo ter à minha família, às tradições da minha família, ao histórico da minha família? É mais ou menos essa linha que você já vem trabalhando aí. Antes de entrar, ficou claro, gente, que nós... Isso é um dos ensinamentos de fundamental importância na doutrina espírita. Nós somos espíritos. Temos individualidade. Não existem dois espíritos iguais no universo. Não existe. Se somos individualidades, os nossos pais, eles são agentes que vão nos oferecer, né? Eles vão ser instrumentos para que nós possamos reencarnar. Obviamente que eles têm uma missão valorosa, que é auxiliar os filhos na condução do seu processo evolutivo através dos exemplos, através do carinho e etc. Nós podemos sermos parecidos com os nossos pais, psicologicamente. Mas você não herda do seu pai a psicologia dele. Tanto é verdade que uma mãe que tem 10 filhos... Vocês lembram dessa época? Você lembra, dona Mirth? Dona Nilza! Toda vez que eu falo nisso, ela levanta o dedo. Dona Nilza veio de uma prole de 14. Só sabe que tem uma parecência com a família do Chico? Dona Maria João de Deus teve 9 filhos. Dona Cidália Batista teve mais 6. Faltou um lá. Porque hoje em dia, vir 2 já é um recorde. Né? É isso, Miri. Então, pois é. Então, são 10, 14, 15 filhos. A educação é a mesma, né, Cláudia? Em tese, é a mesma. Cada um de um jeito. Cada um traz a sua individualidade. Inclusive, nós podemos até ter mais afinidade. Pais, mães. Podemos ter mais afinidade com aquele. Cida tem 2 lá na casa dela. Mais afinidade com aquele e mais afinidade com aquele. Mais dificuldade com o outro. E aí vai. Isso é natural. A mãe, o pai pode amar plenamente um dos filhos. E odiar o outro filho. Pode? Pode. A gente não vê por aí mães que desprezam a oportunidade de ser mãe? Em todos os sentidos. Seja biológico, ou seja, psicológico e até espiritual. Isso pode acontecer. O filho pode receber todo o carinho dos pais e pode odiá-lo. Não é assim que funciona? Então, nós precisamos de trabalhar esse assunto com muito carinho. E com a visão espírita, refletindo na bondade de Deus que não nos cobra resultado. Deus não cobra resultado. Nas empresas hoje o assunto é cobrar resultado, né? Né, Clóvis? Lá na CEMIG? Tem meta e tem que atingir o resultado. É, Gislene? Vou nem falar onde que a Gislene trabalha, porque lá que cobra mesmo. Porque cobra na instituição onde que a Gislene trabalha, eu não posso falar qual que é, cobra tanto do cliente de fora quanto do cliente de dentro. Mas é assim mesmo, ué, vive disso, de cobrança. Deus não cobra. Deus, vamos aprender, com muito carinho, vamos sentir, prestar atenção na resposta da primeira questão do Livro dos Espíritos. Que é Deus? Não é o que é Deus e nem quem é Deus. Que é Deus? É a inteligência suprema do universo. Causa primária de todas as coisas.
Deus é o Criador legítimo de tudo. Nós não somos partícula de Deus. Nós somos criados por Ele. E Deus é Espírito. Nós também somos Espíritos. Com a nossa individualidade, Ele nos oferece tudo. Ele coloca, filosoficamente, tudo nas nossas mãos. Mas Ele, então, ao colocar os recursos na tua mão, Ele fala assim, com amor, como se Deus falasse, né? Isso é tudo simbólico. Agora venha. Ou melhor, até vou inverter. Você vai, depois você volta. Vai. Porque quando você chegar num determinado ponto, você vai sentir vontade de voltar. Então ele não fala assim, Dona Mirtz, volta. Ele não fala não. Mas ele costuma, simbolicamente também, dizendo assim, quando a Dona Mirtz estiver cansada. Dona Mirtz, só está cansada? Ah, então, vinde a mim. Vinde a mim. São palavras de Jesus. Eu estou fazendo um... Estou montando um quadro, uma figura para a gente entender. Vinde a mim, todos que estáis cansados e sobrecarregados, que eu vos aliviarei. Então, ele não cobra. Então, nós precisamos de entender que se ele não cobra, ele não exige, Deus propõe. Deus propõe. Né? Então, nós precisamos de observar que na relação, nós estamos tendo a oportunidade de trabalhar, primeiro, a renúncia, o entendimento, para não exigir também do outro o que o outro não pode dar. E quando você começa a trabalhar com essa reflexão, muitas vezes aquelas cadeias, aquelas algemas, elas começam a se partir porque perde a função. Tem pessoas que querem que o outro seja o que ela quer, o que ela pensa. O marido tem que ser desse jeito, a mulher tem que ser desse jeito. E aí ele vai pontuando o que os outros têm que ser. E a ciência é outra. É o que nós precisamos de ser. Porque quando eu quero rotular o que o outro tem que fazer, eu na realidade eu não quero que o outro cresça. Eu quero dominá-los. Eu quero detê-los. Eu quero aprisioná-los no meu egoísmo. Parece que temos uma participação. O Ângelo é bondoso, ele levanta o dedinho ali, mas a cena assim. Nós estamos tendo uma participação. A cidade é Barroso? Barroso, Minas Gerais. A pergunta é: quando em uma família os filhos têm algum problema físico, este deve cobrar algo de seus pais? Ele quer, se eu entendi bem, ele quer cobrar a questão das deficiências físicas que ele... Nós temos que entender que todas as deficiências que nós possamos ter em nível físico, os nossos pais, eles vão nos oferecer o melhor, não é verdade? Se há disfunção, se há inibição, é porque faz parte do nosso projeto reencarnatório. Por mais que seja uma atitude deliberada do pai ou da mãe, e que essa atitude promova uma deficiência, uma doença na criança. Vamos pensar nisso. Se a dificuldade visitou o espírito reencarnante, é porque está na lei. Não é? Está na lei. E como nós estamos falando, ninguém tem direito de cobrar nada de ninguém. Se os nossos pais já estão nos dando a vida, eles estão nos dando o maior tesouro. Agora, se vamos ter beleza, se vamos ter corpo físico perfeito, se vamos ter isso, se vamos ter aquilo, isso é uma consequência natural das nossas experiências pregressas, das nossas conquistas até então e dos nossos desafios daqui para frente. Deus não dá espírito por medida. Então eu não tenho que ficar medindo essas questões. Porque inclusive se eu for parar para observar detalhes, não há evolução. A gente estuda o processo, mas passa por ele, não fica preso nele não. Senão daqui a pouco eu vou esmiuçar tudo, hein, Cláudia?
Por que que eu sou assim? Por que que o meu pai é assim? Etc. Não é assim. Nós podemos fazer algumas ilações, podemos fazer algumas deduções que devem nos ajudar para continuar caminhando e colocar o evangelho no processo. Vamos lembrar do Chico de Emmanuel? Sempre quando eles se referiam à doutrina espírita, eles falavam assim, o Chico, a reunião espírita cristã, o culto do evangelho lá, né? O espiritismo evangélico. Por que que sempre tinha cristão, cristianismo, evangelho, Jesus? Porque o espiritismo sem Jesus é uma doutrina sem alma. Como qualquer doutrina que surgir, vai faltar o principal. Vai faltar o ingrediente máximo, que é o amor. Que só Jesus pode nos oferecer. Então nós estudamos aqui, não é para ficar diagnosticando e parando e observando. Só não. É observar, mas colocar amor no processo, sabendo que nós somos agentes, somos responsáveis para qualificar toda a relação. Para empreender inovações, atitudes, eficiência, produtividade na nossa relação. Seja a relação em pares, relação família, relação social. Nós devemos acreditar nas pessoas. Nós devemos apostar nas pessoas. Sabemos que alguns você pode apostar, mas você tem que apostar com mais. Você tem que apostar com mais prudência, né, Clóvis? Porque você sabe que também existem tendências. Quando nós reencarnamos, que estabelecemos um projeto de vida, esse projeto é auxiliado, ele é conduzido pelos benfeitores espirituais que sabem que nós podemos ter muitas boas intenções no mundo do lado de lá, mas quando chegamos aqui, nós temos uma margem de possibilidade de acerto e possibilidade de erro. Não existe uma matemática fechada. O casal lá no plano espiritual. Oh, que saudade. Aí reencontra. Aí lá no mundo espiritual é alma gêmea. Ah, vamos agora reencarnar. Nós vamos nos encontrar. Eu vou estar com tantos anos, você mais ou menos com tantos anos. E olha, vamos assumir uma responsabilidade da gente trazer de volta aqueles corações que nós desviamos, etc. E aí faz o projeto, 15 filhos. Né? 15 filhos. Aí os espíritos estão olhando, né? 15 filhos? Vocês vão o quê? Reencarnar lá, tipo, deixa eu pegar esse povinho mais novo assim. Você vai reencarnar o quê? Lá nos anos 80 e tal? É, eu estou achando que aquele tempo lá, a moda não é ter filho. É, oi? Quanto mais 15? Então, assim, alto lá. Vamos devagar. Nesse projeto, só que os espíritos não vão falar aqui, ele não vai dar conta, né? Não, existe uma tendência a querer ter menos. Ah, então o que que o senhor acha? Só de você diminuir na conta aí um pouquinho e tal. Porque senão o nível de exigência vai ficar muito pesado. Ah, então tá bom, 8. Os espíritos assim, se for 2, tá bom. Mas, então tá bom, vamos apostar nos 8. Aí chega aqui, reencarna, o que que acontece? Somos vitoriosos? Podemos ser. Mas para ser vitorioso em nível espiritual, não tem outra senha a não ser a de perseverar até o fim. Só que a gente fica igual aquela história de Lusco-Fusco, né? Vai um pouquinho, desiste, desanima, vai, etc. O que que tu quer? O que que tu se propõe? Essa parte da reunião até é melhor pular, né? Agora, lá vem chumbo grosso, né? O que que tu tá arquitetando? Para você conquistar, se depender de você, porque pode ser que a espiritualidade não autorize, porque tem sonhos, nós temos planos que nem os espíritos autorizam, Cida. Nem os espíritos. Porque, de repente, a ideia pode ser boa. O projeto pode ser nobre. Mas, de repente, ele pode não fazer... Ele pode não ser justo. Ou ele pode não promover o bem.
Certa feita, um indivíduo perguntou para Sócrates se ele deveria fazer, levar à frente um projeto. Aí o Sócrates olhou para ele e disse assim: toda vez que você tiver dúvida quanto a uma atitude, reflita em três aspectos. Primeiro, se a ideia é verdadeira. Se ela for verdadeira, já é um caminho andado. Segundo plano, observe se a ideia ela é justa. Se a ideia for verdadeira e for justa, depois você observe se essa ideia vai fazer bem. Porque a ideia pode ser verdadeira, ela pode ser justa, mas ela pode não promover o bem, pode não estar na hora. Pode não estar na hora. Vocês entenderam? É igual, por exemplo, a gente trabalha com um livro. Gente, o livro é um parto. O Chico que falava, isso é um parto. O livro, quando você custa construir um livro. Quando o livro está pronto, principalmente quando o assunto é valores espirituais. Aí, esse livro tem que passar por um crivo. Ele tem que ser analisado, né? Se o livro é bom, se ele é verdadeiro. Mas se ele vai promover o bem, por exemplo. Costuma um desses itens emperrar um livro. Quando Ivone Pereira psicografou uma obra intitulada Uma Obra Fantástica. Quem quiser estudar Evangelho, estude esse livro. Intitulado Memórias de um Suicida. Esse livro foi psicografado na década de... Final da década... A década de 30, por aí. E o manuscrito pronto, ela foi procurar Manuel Quintão na Federação Espírita Brasileira. Entregou para ele o projeto. E ele... Eu não posso. Tem muito livro para me cuidar. Não, mas ele insistiu. Ele falou, não posso. E ela ficou até numa situação não muito satisfeita, né? E o tempo passou, ela tentou mais algumas vezes, não deu certo, passou, até que ela virou e desistiu. Colocou o livro na gaveta. Passados anos, ela tinha esquecido disso. Resumindo, esse livro foi editado 30 anos depois. 30 anos depois. E mesmo assim, ela fazia muita prece para Léon Denis, um contemporâneo de Allan Kardec, que é um dos benfeitores do movimento espírita. E ela orava muito para Léon Denis. No período em que o livro veio a ser realmente editado, Léon Denis se fez visível para ela na clarividência dela. E ele disse para ela que chegou o momento de rever o que ela tinha escrito, porque a espiritualidade maior entendia que chegara o instante de publicar aquele livro Memórias de um Suicida, que foi ditado por um espírito que foi suicida. Se o livro fosse editado, publicado na época em que ela escreveu, primeiro, o livro faltava qualidade nele. E segundo, que era um processo extemporâneo, estava fora de época. Foi necessário que Chico Xavier iniciasse o mandato dele, psicografasse vários livros da série André Luiz, como Nosso Lar e outros, para que o livro, esse Memórias do Suicida, que é um compêndio, pudesse chegar no momento em que as pessoas no movimento espírita estivessem um pouco mais preparadas. Porque o livro, para quem não tem preparo, ele costuma ser um choque, né, Cláudia? Não é um livro que qualquer pessoa... pode ler, né? E até diga-se de passagem, para me mudar esse ponto, livro é uma coisa importante para que a gente possa aprender no momento certo o conteúdo que ele encerra. Por isso é que tem livros que tem companheiros que falam para a gente, engraçado, da coleção de Emmanuel, eu escuto muito isso, aquele livro 50 anos depois, não dou conta daquele livro. Não consigo. Aí um outro, certa feita, me disse assim, eu vou ler Renúncia, mas embaralha tudo. Engraçado que os outros livros eu sou assim. Mas Renúncia eu não consigo ler. Eu vou simplificar. Por que que tu não consegues ler? Se você se esforça, se você faz por onde ler o livro. É porque pode ser que um painel não deva ser aberto naquele momento. Por isso que eu gosto muito de visitar livrarias.
que a livraria costuma, do nada, você vê um livro brilhando lá na frente. Mas que livro que é aquele? Aí você vai lá assim e acha que é por acaso, né, Cláudio? Você que lida com o livro, de repente você, pá, é o livro que pode ser o livro da sua vida. E, na realidade, não é o livro da sua vida, é o livro daquele momento da sua vida que tem tudo a ver. Deu aí? Então, nós temos uma outra pergunta. Quando em uma família... Esse aqui está sem... Ah, desculpe, desculpe. Fale na produção. Vamos lá. Tá. Pode falar. Aninha, Aninha, que bom a sua participação. Você tem um nome muito bonito, Aninha. Muritinga do Sul, São Paulo. A perda dos pais de uma criança na tenra idade, proporcionando a outros, parentes ou pais adotivos, a oportunidade de sua educação. Tá, isso é uma afirmativa. Pergunta-se, qual afinal estaria a sua árvore genealógica? No caso, aonde estaria a sua árvore genealógica? Se você me permite, Aninha, eu vou voltar nessa questão, só para a gente poder ler a resposta da questão 206. Do fato de não haver filiação entre os espíritos descendentes de uma mesma família, seguir-se-á que o culto dos antepassados seja uma coisa ridícula? Resposta: de modo algum. Pois devemos considerar-nos felizes por pertencermos a uma família em que encarnam espíritos elevados, embora os espíritos não procedam uns dos outros. Nem por isso consagram menos afeição aos que lhe estão ligados pelos laços da família, pois muitas vezes eles são atraídos para tal ou qual família por razões de simpatia ou por ligações anteriores. Mas ficais certos de que os espíritos de vossos ancestrais não se sentem nem um pouco honrados com o culto que lhes dedicais por orgulho. O mérito que te desfrutam só se refletirá em vós à medida em que vos esforçardes por seguir os bons exemplos que vos deram. Somente então lhes é grata e até mesmo útil a lembrança que deles guardais. É tão bom a notícia que naquela família reencarnou um espírito elevado, não é isso? Nos traz tantas boas recordações, não é verdade? É ou não é, gente? Casal Beto, eu não tive ninguém na minha família. Teve. Porque quando a gente se refere a espíritos elevados, a elevação não está nas questões externas. Nós não estamos agora falando de título de posição e nem de bens. E os espíritos elevados se destacam pelo anonimato que procuram viver. Deu? Aquela titia, a mãe, aquele vovô. Eu estou lá na árvore genealógica, né? O irmão, ele pode estar do seu lado. Tem espírito elevado que está do nosso lado que, de repente, a gente acha que ele está fora de órbita. Quando o Chico esteve em meio à família dele, família generosa, de corações tão bondosos, nem todos, ou para dizer a maioria, compreendia o Chico na dimensão que ele vivia. Era uma coisa assim absurda. Imaginar que você tem um irmão que abriu mão de uma vida na sociedade para ficar falando, escrevendo, lidando com coisas espirituais. Para os irmãos, para a sociedade, para o vizinho, aquele ali, aquele é doido. Esse negócio de ficar fazendo reunião, conversando com o espírito.
Isso é coisa de maluco. Estava lá o Chico no silêncio. Por exemplo, com o desencarne de José Xavier, seu irmão querido, e com a internação de Geni, esposa, viúva, porque José desencarnou e ela surtou em seguida. Eles tinham dois filhos, um deles, Emmanuel Luiz. Era uma criança especial. Quando o Chico foi internar Geni lá no Raul Soares, aqui no Raul Soares em Belo Horizonte, ele chorando lá na porta da casa, né, de acolhimento aos sofredores, Emmanuel perguntou: por que você está chorando? Ah, o senhor não sabe, é minha cunhada. Ah, mas eu nunca te vi chorando pelas outras 200 irmãs que estavam aqui. Não, mas o senhor sabe, ela é, além de minha cunhada, ela é mãe dos meus sobrinhos. Ah, mas eu... Resumindo, ele disse assim: nós estamos aqui na Terra para cumprir os processos dentro de um Ministério da Justiça. Nós não estamos aqui para rasgar os processos. Então o processo está dizendo o seguinte: se ela está internada aqui, seu irmão José Xavier desencarnou, você é da família, o que compete você a fazer? Ao invés de ficar lá muriando aqui na porta do hospital, por causa da Geni. Vai para casa e cuide de Emmanuel Luiz, faça o papel de mãe. Esse é o verdadeiro cristão. E o Chico guardou as lágrimas, não deixou de orar por ela, e silenciosamente voltou para casa. E as noites de Emmanuel Luiz era debaixo das preces e dos passes de Chico. Ele costumava dizer, de uma forma até alegre, né, que ele psicografava com a mão e balançava o berço com a outra. Porque a criança não dormia. De madrugada ela entrava em pânico. Ela tinha pesadelos. Era um espírito muito compromissado com a história. Criou rupturas com muitos corações. Porque Emmanuel Luiz foi um dos líderes, um dos coordenadores da Inquisição, do Tribunal da Inquisição Francesa. Era ele que decretava as punições, as torturas, as decapitações. E com isso ele criou muitas inimizades. E ele desencarnou lá por volta de 1892 e ficou no mundo espiritual em sofrimento por mais de 100 anos. 100 anos. Nas regiões abismais. E reencarna com mutilações psíquicas sérias. Ele não herdou as inibições físicas dos pais. Ele não tinha direito de cobrar dos pais dele nada. Porque ele que protagonizou o sofrimento para muitos. E a reencarnação naquele corpinho disforme, vamos prestar atenção nisso, a reencarnação naquela situação adversa foi uma forma que a espiritualidade encontrou de tirá-lo das mãos dos carrascos no mundo espiritual e escondê-lo num corpo disforme na região bucólica de Pedro Leopoldo, numa casinha singela, em que morava Chico Xavier, que representava e que se tornou um embaixador da espiritualidade maior na Terra. As pessoas não compreendiam isso. Então aquela criança estava escondida. Aqui no hospital, no núcleo Caminho para Jesus, vamos lá conhecer? Procure o Márcio Pacheco lá, nosso amigo. Vocês vão ver, vocês vão encontrar crianças dessas condições. Então, um lar como esse está debaixo de uma proteção espiritual de altas expressões. Por isso que não é todo mundo que dá conta de entrar. Que para entrar tem que estar na sintonia. Porque se tiver em baixa frequência, Cláudio, nem o encarnado dá conta de entrar. Por que nós estamos falando tudo isso? Para dizer como é que o Chico deu o recado nele em nível de família, cuidando de Emmanuel Luiz. Quando Emmanuel Luiz desencarnou, se não me engano, por volta de 10 ou 12 anos de idade, ele era cego.
os últimos instantes dele, debaixo do carinho e do passe de Chico, foi de abrir os olhos. E o Chico identificar que a visão física dele abriu no momento do desencarne. E ele desencarnou sorrindo e chorando. E aquilo ali era um movimento, era uma expressão de agradecimento àquele que se tornou sua mãe. Porque Chico foi mãe, embora queiram que ele seja pai e alguns até santos. Foi uma mãe. Então o nosso desafio em família é nos tornarmos esses corações que vamos deixando lastro. Então muitos dos nossos antepassados reencarnaram para deixar rastros de luz em nossa família. Então, vez por outra, a gente encontra alguém dos antigos, né? Ah, sua tia, de vez em quando eu lembro dela. Ajudou muito sua mãe, não sei quem fez isso, fez aquilo. É a mão divina, se eu posso me expressar assim, né? É a intervenção de Deus que acontece na nossa vida como um sirineu que vai nos auxiliar na nossa caminhada com a nossa própria cruz. Porque a cruz do Cristo, ensina Emmanuel no livro Rumo Certo, a cruz do Cristo era a cruz do amor, era a cruz do exemplo. A nossa cruz é cruz do testemunho, é diferente. Nós estamos dando testemunho, dizendo, olha, eu preciso ir até o fim, me ajude. Eu me comprometi a isso. A do Cristo, não. A do Cristo é aquele percurso de sofrimento a mostrar para os demais que é necessário. Embora ele não precisasse, como ele não precisa. Jesus não veio pagar conta. Jesus não veio espiar karma. Jesus veio por amor. Então, se a gente fizer um paralelo aqui, a tua caminhada com a tua cruz pode ser uma cruz de sofrimento, de testemunho. Mas dependendo da sua posição espiritual, da sua condição de entender a vida, ela pode sim se transformar numa cruz de exemplo. Para isso você tem que parar de reclamar. Hein, Efigênio? Uma das primeiras coisas é parar de reclamar. Segunda coisa, começar a valorizar. Fala até assim, meio religiosamente. É, Deus quer, então vamos lá, e etc. No fundo, você não está muito concordando. Mas você vai. Porque vai chegar um momento que tu vai valorizar e talvez até se prontificar a fazer de novo. Porque você viu que não foi tão difícil. É difícil para quem não ama. Como é que você aguenta, hein? Já viu essa frase na sociedade, Renato? Como é que você aguenta que é marido seu? Ô, fulano, eu gosto tanto dele. Nossa, mas o que, que ele faz com você? Ah, mas a gente releva. Não tem umas histórias assim? Por que que releva? Eu vou abrir só dois aspectos. Primeiro, consciência pode estar dizendo assim, não de uma forma clara, porque ela não pode saber. Vai, continua. É melhor. É aqui, ruim com ele, pior sem ele. Não tem uma história assim? Vai, é melhor. Ou seja, está se reajustando. Está tendo a oportunidade de burilar. Ou então, não. Ele é bom, no fundo ele é bom. Porque já começa a manifestar a essência do amor. Porque quem ama supera os defeitos, vence limites. Não é? Aonde tem treva, ele está vendo ali uma fagulhazinha que vai despertar a luz. São pontos, viu? Então, um pai que adota uma criança, foi essa a pergunta, Cláudio? Você prestou atenção? Não é isso? Pois é. Olha que bênção. Por que que o pai desencarnou e por que que a criança foi viver sob a custódia, sob o carinho de outros? Nada acontece por acaso.
Nada acontece por acaso. Eu vou contar um caso para vocês. Eu convivi nessa encarnação com um casal muito querido. Há muito tempo que eu não os vejo. Mas eles adotaram, eles não podiam ter filhos de uma forma natural, resolveram adotar uma criança. Aí começaram aquele processo que todos vocês, acredito que alguns conheçam, é muito difícil, né? Até você chegar, conseguir adoção, é um processo complexo. Porque tem que ser mesmo, e tem que ser difícil. Não é? Até porque, se não podemos ter os filhos pelas vias mais simples, é porque existe um recado quanto à valorização do processo. E até conseguir, até chegar na condição de adotar, isso existe, tem que haver o quê? Uma chancela do mundo espiritual. Mas a chancela do mundo espiritual não significa que o negócio vai vir fácil. Que a equação vai ser resolvida a dois tempos. Porque a luta, isso tudo faz parte da valorização para dar fundamentação para os desafios futuros. Até psicologicamente, para realmente fixar caracteres do bem. Por quê? Sendo filho, entre aspas, natural ou filho adotivo, o processo do convívio é o mesmo. Os vínculos espirituais são os mesmos. Deu aí? Então, voltando. Eu estava contando a história. O pessoal vai ficando idoso, né? Começa um caso, esquece no final. Mas aí, esse casal, depois de muita dificuldade, adotaram uma criança. E a criança foi crescendo. Gente, mas isso é de uma beleza, essa história é de uma beleza. Porque a criança tinha uma afinidade com o pai adotivo, que era uma coisa assim, chegava a ser tratada como absurda, né? Porque nem biologicamente justificava tanta afinidade. E os traços físicos da criança, era como se ele tivesse escolhido a dedo o molde. Até uma mancha que o pai tinha, assim, eu não posso apontar, né? Porque ele mora aqui na América do Sul, vai que ele está assistindo aí. Ele está contando a minha história. Mas, assim, até uma mancha que ele tinha nas costas, eu comecei e vai. Né? Uma mancha que ele tinha nas costas, a criança foi desenvolvendo essa mancha, enfim. A formação dos dedos, das unhas, o cabelo. É uma coisa assim, e só o conhecimento da reencarnação vai nos apresentar explicações plausíveis, né, coerentes, no que reporta a esse processo que define as nossas relações. Então, a nossa companheira vem questionar sobre essa questão da árvore genealógica. Isso é muito relativo, porque agora a gente já começa a conversar sobre a árvore genealógica espiritual. Cheguei lá. Porque a árvore genealógica física, que nós estamos tratando aqui, valorizando-a, e aqui no Brasil nós precisamos de desenvolver essa cultura. Porque pelo fato do Brasil ser um país novo, não é? O histórico familiar ele se perde com muita facilidade, né? Porque o povo não valoriza tanto. Porque antes tinha a questão das famílias nobres, na Europa e etc. Isso na Europa é cultural, né? Você chegar até a gerações que se perdem aí nos ervos dos tempos. Aqui no Brasil nós devemos valorizar, porque de alguma forma nós estamos o quê? Discutindo a importância da família e o papel dela como célula, base da sociedade. A gente aprende com o Livro dos Espíritos, com a codificação espírita. Sem família não há progresso. É na família, que André Luiz e Emmanuel trata como cadinho purificador da alma, é que nós vamos receber, em tese, as primeiras noções de fraternidade, né? De socialização, de respeito, de evangelho. Que a família que não cuida das crianças não se tratam com o fator evangélico no processo, não tenham dúvida, vai enfrentar problema no futuro. É igual o médium. Médium que não estuda evangelho, hein, Cláudio? Já lidar com a mediunidade é uma luta. Não
Porque um médium entra numa fenda aqui, entra numa fenda ali, né, Laura? Vou conversar com os médiums agora. Está conversando aqui, daqui a pouco, de repente, um assunto puxa aqui, daqui a pouco, ele entra ali no assunto de lá e começa a se alterar, ele começa a entrar, intercambiar ali, ali. Se não tiver evangelho para adocicar, dá. Então, nós precisamos de cuidar dessas raízes. Agora, vamos repetir, não de uma maneira fechada, né? Mas, assim, a valorizar a esse ponto, ou melhor, a esse grande projeto que a espiritualidade está investindo na nossa evolução, na atualidade. Esta é a nossa família, vamos cuidar dela, vamos investir nela, vamos nos prontificar a ser solidários, a participar, não é? Não falam aí, ser pai tem que participar? Não basta ser pai, é assim, né? Não basta ser pai, não basta ser mãe, tem que participar? Não basta ser membro de uma família, tu tem que participar. Agora também não fica preso lá, não. Dá uma passeada. E quando eu falo passear, vai estudar, né? Vai trabalhar, vai refletir, vai conviver com outras pessoas. Porque isso tudo, o processo, quanto mais amplo é o nosso convívio, mais recursos nós vamos adquirindo para aprimorar a nossa própria individualidade. Por isso, a parentela espiritual, ela tem que ser tratada com muito carinho. Então, nós íamos falar sobre a genealogia espiritual, é porque nós precisamos de ressaltar que realmente as famílias espirituais, elas tendem a perpetuar-se. Você não perde jamais. A gente vê, por exemplo, a história que une corações como Emmanuel, Chico Xavier, né? Tantas reencarnações juntos, Emmanuel cuidando de Chico, como a narrativa do livro Há 2000 Anos, quando Emmanuel, senador romano, tem a filha, né? Casado com Lívia, tem a filha Flávia. É tão bonito aquela relação, o pai cuidando da filha, né? Nós separamos um texto aqui em que Emmanuel vem falando de como que era Flávia lá nos tempos de Roma. Eu, assim, sou apreciador desse texto. Observem bem como que ele se refere à sua filha aos 20 anos de idade. No esplendor dos seus 22 anos... ostentava o fruto da educação que o pai lhe dera, com a forte expressão pessoal do seu caráter e da sua formação espiritual. A filha do senador era Lívia, na encantadora graça de seus dotes físicos. Lívia, a sua esposa. A filha era a expressão da beleza da mãe. Mas era Públio Lentulus, era o pai, pelo coração. Foi educada por professores eminentes, que se sucederam no curso dos anos, na escola dos Severos, família amiga, que jamais se descuidaram dos seus amigos distantes. Flávia sabia o idioma pátrio a fundo, manejando o grego com a mesma facilidade e mantendo-se em contato com os autores mais célebres, em virtude do seu constante convívio com a intelectualidade paterna. Quantos séculos se passaram? E essa jovem romana, que foi educada com esmero, com dedicação, com intelectualidade, volta na simplicidade de Pedro Leopoldo. E os pesquisadores ficavam absurdados com a inteligência agora daquele menino, que não teve a oportunidade de conviver com livros, e tinha uma inteligência privilegiada, uma memória acadêmica, mas, acima de tudo, uma expressão
de bondade soberana. Porque a Flávia, lá nos tempos de Roma, como conta Emmanuel, ela não era dada à sociedade romana, que estava corrompida. Ela não tinha prazer de ir nos anfiteatros, naqueles espetáculos empolgantes do Circo Máximo. Pelo contrário, ela não se sentia bem com a forma com que os escravos eram tratados. Observem bem, ficava na condição de jovem junto com seu pai na biblioteca. Ah, a gente começa a ler esse texto e aí a gente começa a viajar no perfil psicológico de Francisco Cândido Xavier. Por que nós relembramos isso? Porque a história do pai espiritual, o senador Publius Lentulus, com sua filha Flávia, hoje Chico Xavier, nos mostra como que é importante essa parentela espiritual. E os grupos dos quais nós somos integrantes. Todos nós aqui temos almas que nos amam profundamente. Muitas delas estão conosco aqui, nesta reunião. E eu não estou sendo irreverente nem místico para dizer do carinho e da alegria que esses corações estão sentindo porque nós viemos aqui. Porque aqui é um momento da gente abrir os olhos para tentar olhar um pouquinho mais à frente. Sair da mesmice, Efigênio. Sair da massa. Sair daquele convívio familiar que não engrandece, que não projeta. Entenderam o que eu estou dizendo? Eu estou falando de sociedade, mas também estou falando de família. Sair daquela condição de isolacionismo que nós empreendemos, desse mundo que nos convida a sermos individualistas, querer só para si. São espíritos que estão olhando para nós e se sentindo felizes porque eles estão apostando na gente há quantos séculos? Parece uma ideia assim meio fictícia para alguns, mas nós estamos trabalhando em cima do que a humanidade já está na hora de compreender. Por isso é que essas imagens aqui estão sendo levadas para distâncias imensuráveis para nós. Nós não conseguimos dimensionar o tanto de coração que acessa uma reunião singela cristã como a nossa, que é destituída de pompa, que não tem pretensão alguma a não ser criarmos um circuito em que, no qual o Cristo possa encontrar condutos para fertilizar os nossos corações, para que a gente saia desse patamar de fantasia. Essa condição que pode inebriar agora, que pode extasiar agora, mas que pode também nos macular, porque nós podemos estar fechando as possibilidades para nos engrandecermos em alma e em coração. Não sei se o assunto, ele mexe muito com a gente mesmo. Então, Emmanuel e Chico vieram caminhando há milênios. E aí nós podemos nos relembrar de Emmanuel com Chico lá em Delfos, na Grécia. Ele, um sacerdote, e ela, uma pitonisa. Podemos lembrar deles lá no Egito Antigo, há 3.000 anos atrás, quando Chico foi uma faraona, ou uma farane, Emmanuel do seu lado, junto com outros corações. Nós vamos lembrar deles, por exemplo, conforme o romance há 2.000 anos, mas vamos lembrar deles também conforme o romance Ave Cristo, quando ele era um cristão. Aqui no livro há 2.000 anos, ele era um senador. A árvore genealógica era patrícia. A família Lentulus, uma das mais tradicionais da Roma antiga. O senador prepotente, orgulhoso, desencarna, já começando a se converter ao cristianismo. 50 anos depois, nós vamos encontrá-lo como um escravo,
o escravo Nestório, não é? O escravo, filho de judeus, nascido na Grécia. E vamos encontrar esse coração já em busca de se reencontrar junto com aquele agrupamento que estava ao seu lado, de familiares que estavam um apoiando o outro, até que ele vem desencarnar no Circo Máximo, sendo flagelado. É tão linda essa história. Vamos mergulhar nos romances de Emmanuel, que a gente vai encontrando uma linha demarcatória que vai nos auxiliando nesse processo do entendimento do que vem a ser evolução, reencarnação, progresso. Aí no Ave Cristo, quase 2 séculos depois, esse mesmo cristão Nestório, que chegou na condição de substituir, né, de fazer pregações evangélicas lá nas catacumbas de Roma, né, ele que foi substituir a Policarpo, que era discípulo de João Evangelista. Olha a história do cristianismo nos seus fundamentos. Para o tempo passar, ele retornar na religião, reencarnar no Brasil e se tornar um grande amigo dos brasileiros. E foi um dos expoentes da história do Brasil, Manuel da Nóbrega, primeiro evangelista desse país nosso, fundador de São Paulo. Ele, Emmanuel, sob a tutela de Paulo de Tarso. Por isso é que aquela cidade tem o nome do santo, do convertido de Damasco. Foi Manuel da Nóbrega, mediunizado em contato com o próprio apóstolo, que foi um instrumento para auxiliar no Brasil nos primeiros tempos. Para muitos séculos à frente, esse agrupamento cada vez mais se agigantando, e a gente chegar na posição que nós estamos lendo, estudando a obra que eles nos legaram, porque são familiares que estão na frente e que estão nos esperando. Esse é o ponto. Enfim, se nós temos essa parentela que nós estamos nos envolvendo aqui agora, essa parentela se dinamiza numa matemática incrível, porque o amor frutifica. O amor multiplica pães e dá vida. É esse que é o ponto. Por mais que nós continuemos a tirar o pão daquele que está do nosso lado, tirando a esperança dele, exigindo que ele pode não dar, não é mesmo? Criando rixas, separativismos. Nós estamos dentro de um contexto que precisamos de olhar para a eternidade. As estrelas estão nos imbórios, mas só para pesquisador descobrir ou estudar. Ou as estrelas inspirarem os namorados, como antes, nas praças, que hoje nem isso a gente pode fazer mais, tem que ficar debaixo das janelinhas olhando para a estrela. Se for para a praça, é assaltado. Não! As estrelas estão nos mostrando que há muitas moradas na casa do Pai. Se não fosse assim, Jesus teria dito. Por isso é que ele continua o primeiro versículo do capítulo 14 de João dizendo: vou preparar-vos lugar. Ele está indo à frente. Esses seres que nos amam estão indo à frente. Nós precisamos de ir com eles. Esse aqui é o ponto. Precisamos de ir. Mas para ir, você não pode se desvincular. Aqui na Terra as pessoas vão e largam tudo para trás. No mundo espiritual não é assim. Você só vai quando você resolve aqui. Nos pódromos do amor. E como é que você resolve aqui? Aproveitando a oportunidade e dando a vida por ela. Reconcilia-te com teu adversário depressa, enquanto está a caminho com ele. Ele é o teu pai. Ela é a tua mãe. Ele é teu marido. Ou ele pode até ser ex-marido. Eles são seu filho.
Ele não é filho da outra, porque se ele está sob a tua tutela, ele é teu filho. E você tem que tratá-lo como se ele tivesse vindo pelo teu ventre. Ele não é o teu patrão. Você olha para ele com piedade, com carinho? Quem sabe esses dispares, esses disparates dele hoje, são frutos de um comportamento difícil de um filho que perdeu a mãe que tu fostes ontem. Aquele companheiro atrabiliado do seu trabalho pode estar naquela condição porque você foi irmão dele e dividiu com ele aquela ganância, aquelas situações difíceis do mundo. Esse companheiro que está batendo na tua porta, ele pode ter sido um filho seu um dia. Eis o grande projeto que precisamos de entender. A família universal. Promessa de Jesus. Nenhuma de minhas ovelhas se perderá. Se nós já estamos buscando entrar nesse aprisco, do lado do Mestre, nós só vamos conseguir ficar do lado dele se a gente trabalhar com ele. Porque por enquanto nós estamos procurando ele para ele nos ajudar. Mas graças a Deus já estamos procurando. Então vamos fazer jus para fazer parte desse rebanho. Eu brinco com muito carinho e os espíritos sabem disso, por mais que eu possa incomodar alguns espíritas. Eu não posso olhar para Emmanuel diferentemente como eu olho. Como um grande amigo. Não, mas que pretensão ser amigo do Emmanuel. Eu quero ser amigo de Jesus. Eu quero ser amigo de Bezerra de Menezes. Eu quero ser amigo de Teresa de Calcutá. Mas eu também quero ser amigo de Madalena. Eu também quero ser amigo do mendigo. Eu também quero ser amigo da prostituta. Eu também quero ser amigo daquele que está chafurdado no lodo. São todos espíritos, individualidades. Somos todos filhos que Deus está tentando oferecer o melhor. Pensar nisso. Vamos pensar nisso e vamos promover mudanças. Porque como ensina Emmanuel, a vida é regida por uma lei de mudanças. E a única coisa que não muda nessa lei de mudança é a mudança. Tudo está mudando. E nós precisamos de mudar. Mas mudar conscientemente. Não esperando que as circunstâncias venham para me mudar. Porque quem não muda, quem não se qualifica, a vida vai convidar, querendo nós ou não. A marcha do progresso, conforme ensina o Livro dos Espíritos, ela é inestancável. Aqueles que tentam obliterar o progresso passa por cima. Então é muito melhor nós nos darmos as mãos como cristãos, como irmãos, e tentarmos fazer a nossa parte. Se na parábola ensina que uma borboleta ao ver, a borboleta não, o incêndio na floresta é o beija-flor. O beija-flor vai lá buscar uma gotinha de água para ajudar a apagar o incêndio da floresta, isso traz para nós um ensinamento moral de profundidade. Faça a tua parte. Porque quem faz a sua própria parte com qualidade, quem faz o bem, quem promove o bem passa a advogar em nosso favor. Façamos o bem. Porque é esse o grande ensinamento que o Mestre nos legou. Sereis reconhecidos como meus discípulos por muito, né? Ele não se limitou a dizer por vos amardes, não, por muito vos amardes, porque só de você começar a amar
se torna muito. Porque a multiplicação é para sempre. E eu falei da borboleta e entrou uma borboleta no ambiente. Que ela possa nos mostrar a importância de sairmos do casulo e alçar voos soberanos, perpassando sempre entre as flores, encantando-nos pelo seu aroma, pelo seu perfume, mas observando que para que a rosa se projete, ela vence o espinheiral. Que Deus nos abençoe. Muito obrigado a todos pela oportunidade. Na próxima semana, nós já vamos adentrar o estudo da questão 207. Abraçamos a todos os nossos amigos internautas que participaram conosco e eu peço desculpas por não ter atendido hoje a tantas perguntas que eu não tenho dúvida aqui que chegaram aqui para os nossos irmãos que estão aqui nos bastidores e vocês que ficaram devendo mais participação. Então vamos nos comprometer a participar mais, viu, Efigênio? Muito obrigado a todos e agora nós vamos devolver a palavra para a Dora para a gente encerrar a nossa reunião. Boa noite para todos.